First of all, I would like to thank Professor Primeiro de tudo, eu queria agradecer ao professor Taiming Shan por estar conosco. Ele está na Califórnia, então o dia apenas começou lá. Também agradecer Cláudia Trevisan, do Conselho Empresarial Brasil-China, e Hussein Kalut, da SEBRE. Este evento já é um sucesso. Temos mais de 500 pessoas que se inscreveram. Teremos uma hora e meia para falar com o professor Taiming Shan. A ideia desta reunião é discutir as relações entre a China e a Rússia e o que a guerra entre a Rússia e a Ucrânia significa para a China. Qual é a estratégia que esses países terão no médio e longo prazo? Este é o nosso primeiro assunto, mas também poderemos falar de outros assuntos relacionados à China, porque o professor Taiming Shan tem muita experiência nesse assunto. Ele é professor na Escola de Estratégia Global na Universidade de Califórnia, San Diego, e diretor do Instituto para a Cooperação Global. Estudou no King's College, em Londres, e a sua área de pesquisa é todos os assuntos relacionados à defesa e segurança da China e do leste asiático. E a sua pesquisa, ele está escrevendo um livro agora sobre o projeto da China de se tornar uma potência global na tecnologia e na defesa nas próximas décadas. Então, nós podemos falar sobre todos esses assuntos. E também temos essa parceria da Fundação FHC com a SEBRE e a CBC. Muito obrigado. Então, nós podemos começar. O professor terá 25 minutos e depois nós abriremos para perguntas. Professor, muito obrigado, Otávio, e muito obrigado por esta oportunidade de estar aqui com essa think tank e com outros participantes brasileiros. Então, vou começar. Se eu não fizer sentido, é porque é muito cedo ainda, meu cérebro ainda não se conectou com a minha boca. Isso acontece de vez em quando. Bom, deixa eu ver se eu consigo compartilhar minha tela. Bom, eu sei que existe uma tradução simultânea, então eu tentarei falar um pouquinho mais devagar, deliberadamente. E o que eu vou me focar hoje, nesta apresentação, é no entendimento da dinâmica entre China e Rússia, desse relacionamento entre eles, especialmente como resultado da invasão russa na Ucrânia. Já se falou muito sobre essa relação China-Rússia, especialmente da reunião que houve em fevereiro, mas na realidade existem coisas diferentes, existem limitações a esse relacionamento. Então, para começar, está cada vez mais evidente que a guerra entre a Rússia e a Ucrânia, ela virou o circuito mundial aí de cabeça para baixo. E o que a gente está vendo agora é um confronto militarizado prolongado e uma guerra econômica entre os Estados Unidos e os seus aliados, e a Rússia, e potencialmente com a China. E Moscou foi como que cortado desse sistema internacional ocidental, e as suas relações com a China nos anos próximos será crucial para o bem-estar de Moscou e para a comunidade internacional também. E se a gente olhar para essa relação China-Rússia, em termos de qual é o centro de gravidade, qual é o foco dessa relação, a gente vê que ela foi dominada por interesses geoestratégicos, de energia,
e também desses de liderança. Então, os interesses econômicos, eles tiveram uma importância menor nesse relacionamento. Essa relação se foca mais na estratégia e de segurança. Esse é o ponto para a gente começar a entender essa dinâmica a longo prazo da relação China-Rússia. Eu também quero falar sobre uma segunda questão. Quão importante é essa relação China-Rússia? A gente vê hoje que ela é muito importante, mas eu estudo isso desde os anos 80. E até o último ano, os últimos dois anos, esse relacionamento, especialmente depois da Guerra Fria, não era tão importante. Era um assunto estratégico de importância mediana, porque eles eram potências importantes, mas até os últimos anos eles não eram grandes potências. Então, o que eles fizeram em termos de estratégia e de interação de segurança, eles começaram a ter importância global. Isso mudou especialmente com essa guerra da Rússia com a Ucrânia. E a gente viu que a OTAN, no conselho que eles tiveram na última semana, eles estão realmente muito preocupados com essa relação China-Rússia. E os conceitos estratégicos da OTAN, eles apontam que esse aprofundamento dessa relação China-Rússia agora é de realmente alta importância para a segurança internacional, porque eles estão se reforçando mutualmente essa interação entre eles. E esse conceito, então, e a administração Biden enfatizou a importância dessa relação China-Rússia em termos dos esforços que eles têm que despender agora, né? Especialmente para que eles garantam que a China não forneça apoio militar à Rússia na guerra contra a Ucrânia, e também que a China não fure as sanções internacionais contra a Rússia. Então, o que a gente vê nesses últimos meses é que essa relação, que antes era de mediana importância, agora tem importância alta, essa relação China-Rússia. E, historicamente, quando a gente olha para essa relação, desde o início da República Popular da China, em 1949, até hoje, isso tem sido uma montanha russa. Eles passaram de parceiros assim que estavam conjuntos, mas depois ficaram afastados. Mas essa relação sempre está fundamentada em vários fatores, inclusive econômicos, mas não está solidamente fundamentada. Eles estão baseados aí nesses interesses que estão em mudança constante. E aí é difícil fazer predições sobre os aspectos futuros dessa relação. Não é muito fácil imaginar o que vai acontecer, porque é um solo sempre em movimento. E nos últimos anos, como a gente tem visto nas últimas décadas, nos anos 50, 60, houve muitos altos e baixos, e depois da Guerra Fria ainda aconteceram esses altos e baixos, mas não tanto quanto na Guerra Fria. Mas no começo do século XXI, eles tinham uma relação transacional, havia comércio,
havia cooperação em relação à segurança, mas isso não está baseado realmente numa aliança muito fundamentada, muito sólida, mas apenas num interesse transacional. E desde que o Putin e o Xi Jinping subiram ao poder, eles então começaram a compartilhar interesses, mas ainda não tinham formado uma aliança sólida. E o que acontece hoje com essa guerra é que a gente vê que eles estão se tornando aliados. Mas a gente não vê realmente que isso seja uma avenida pela qual eles vão trafegar assim, aliados fortes, né? E como eu disse no começo, com essa reunião que houve em fevereiro, eles definiram que a amizade entre os dois países não tem limites. E vejam, nós não temos limites. Isso parecia indicar que os dois lados estavam se movendo para fazer um relacionamento de aliança mesmo, mas eu não acho que esse seja o caso. O que nós vemos é que existem novas relações interestaduais, realmente, que apontam para novas áreas onde eles se focarão e que ambos os países compartilham visões parecidas sobre soberania, integridade. A Rússia já apontou que apoia a abordagem da China em relação a Taiwan. Então, o que a gente vê é que existe muita conversa, mas a realidade é que não está tudo muito claro sobre o que eles vão se tornar em termos de aliados. E quando a gente olha para isso e se pergunta qual é o centro de gravidade dessa relação, a gente vê que está na área estratégica e de segurança. Em particular, existe aí uma relação de tecnologia e de segurança muito forte. No fim da Guerra Fria, quando a União Soviética se transicionou para a Rússia, uma das primeiras áreas de cooperação foi em termos de ciência e tecnologia de defesa entre a Rússia e a China. E nas últimas três décadas, a China foi um dos principais compradores da tecnologia militar da Rússia, com mais de 20 bilhões de dólares em armas compradas. Quando eu era jornalista em Pequim, no final dos anos 80, houve aquele problema na Praça de Tiananmen. E depois da revolta da Praça da Paz, houve sanções severas internacionais. E mais ou menos parecidas com o que a Rússia hoje sofre em relação à guerra da Ucrânia. E a China mandou seus militares para a Rússia e pediu: podemos usar sua tecnologia? E a Rússia respondeu: claro, ficaremos felizes em ajudar. E isso foi em 1999. E a China estava excluída da comunidade internacional. E hoje em dia, nós vemos que a Rússia está em uma situação similar. E a China fala sobre isso. E ela fala em tempos de crise, quem é o melhor amigo? E agora a Rússia, então. A Rússia foi amiga da China naquela época, então agora temos o contrário. A questão é: será que hoje a Rússia tem essa posição similar? Os russos falam: bom, nós ajudamos vocês naquela época, então agora ajudem-nos. E a importante coisa que a gente tem que pensar estrategicamente, quando a gente olha para essas transações de armamentos, nos últimos anos,
Os russos foram os vendedores e os chineses os compradores das capacidades armamentícias. E isso não é fácil de mudar. A Rússia agora está desesperada para conseguir armas. E a questão é, será que os russos precisam comprar da China? Eu não acho que imediatamente a Rússia precise das armas chinesas, especialmente nessa campanha contra a Ucrânia, mas a longo prazo, essa relação mútua provavelmente vai crescer e haverá estratégias aí em outras áreas de defesa, como, por exemplo, na área de mísseis, de armas hipersônicas. E em vista desse novo tipo de tecnologia de segurança, e em longo prazo, isso será realmente estratégico. Então, existe uma relação de militares a militares entre os russos e os chineses. A gente vê patrulhas conjuntas, exercícios conjuntos acontecendo. Por exemplo, existem esforços russos e chineses. Eles fizeram patrulhas conjuntas no Mar do Japão. E o que a gente vê é que, do ponto de vista da segurança técnica e militar, essa relação está realmente muito estreita e crescendo. E a natureza dessa relação está sinalizando estrategicamente contra os Estados Unidos e os seus aliados. Então, os patrulheiros navais, as patrulhas que eles estão fazendo nas últimas semanas, isso sinaliza contra os Estados Unidos e os seus aliados. Então, eles estão engajados aí em termos globais, não apenas contra a Ucrânia. Não é apenas com relação a isso, é realmente em relação a um nível maior de exercícios de guerra contra os Estados Unidos. E isso está se intensificando. E outra parte importante a ser entendida é quais são as âncoras domésticas nesse relacionamento China-Rússia. E o que a gente vê, quando a gente vê as coalizões que apoiam e fomentam essas alianças estratégicas, elas estão baseadas com o que você tem realmente no topo do governo e da liderança do Putin e do Xi Jinping. E essas elites, essa liderança, elas são chaves para manter essa relação bilateral. E também tem um aparato de defesa e industrial, e também existe a base de tecnologia estratégica, as corporações que existem na China e na Rússia e que fornecem tecnologia estratégica, como, por exemplo, telecomunicações, tecnologia aeroespacial, elas são chave para apoiar essa relação entre os dois países. E também o establishment militar. Então, a gente tem essas instituições domésticas muito poderosas em ambos os lados que promovem essa relação, esse aumento no relacionamento entre os dois países. E tanto os assuntos exteriores como os assuntos interiores fomentam essa relação entre ambos os países. E isso
É o que a gente vai ver acontecer nas próximas décadas. E um dos componentes realmente muito importantes desse relacionamento é esse laço pessoal que existe entre Putin e Xi Jinping. Eles se encontraram já quase 40 vezes desde que os dois se tornaram chefes de Estado, e eles compartilham ideias ideológicas e políticas muito parecidas, especialmente relacionadas à segurança nacional e como eles se posicionam no ambiente global. Eles têm assuntos históricos aí sólidos e uma desconfiança forte, uma hostilidade forte em relação ao Ocidente. Ambos são produtos do seu sistema, do sistema em que foram criados. Por exemplo, Putin, em termos do aparato da inteligência em que ele trabalhou na Rússia, e o Xi Jinping no sistema do Partido Comunista. E se a gente comparar as visões de mundo de Putin e Xi Jinping, a gente, olhando do ponto de vista da soberanidade de segurança nacional e de pontos de vista em relação ao ambiente internacional, a gente vê que é realmente tudo muito parecido. E realmente também tem semelhanças em relação às suas aspirações. E as diferenças entre eles seriam em relação à capacidade para assumir riscos. Putin, nos últimos anos, tem sido realmente mais agressivo. Ele tem um apetite para risco maior que Xi Jinping. E eles têm usado realmente um registro aí extensivo para ver a sua força de invasão. Mas Xi Jinping, ele é mais pragmático em termos de tomar riscos, de assumir riscos, ele é mais sensível a risco. A gente vê uma mudança que está acontecendo nele, mas ele tem mais restrições, por exemplo, a usar a força. A gente vê, por exemplo, a abordagem deles em relação a Hong Kong, em vez de enviar militares. Por exemplo, como a gente viu na Praça da Paz, Xi Jinping ele usa medidas regulatórias em relação a Hong Kong, porque usar a força teria custado muito caro, teria tido um preço muito alto a ser pago. Então, ele não assume tantos riscos quanto Putin. Essas são diferenças fundamentais aí que existem entre os dois. Mas a questão é, será que Xi Jinping vai ficar mais parecido com relação a Putin, especialmente quando se trata de Taiwan e o uso da força? Bom, quais são os limites para essa relação de segurança entre China e Rússia? Como eu disse, não é uma relação ilimitada. Existem, sim, vários problemas, animosidade histórica entre eles. Cada vez que os chineses e os russos tentam fechar relações, acabam quebrando-se essas relações. Por exemplo, nos anos 60, e depois houve uma forte animosidade. Essa animosidade continua não muito abaixo da superfície. Então, existe uma falta de confiança estratégica entre ambos. E também em assuntos relacionados a status. Os chineses e os russos são muito orgulhosos, são estados nacionalistas, e a Rússia é como se fosse o irmão mais velho em relação à China, nesse relacionamento. E a China seria o parceiro júnior. Mas a questão é, será que essa hierarquia não vai mudar
conforme as relações avançam, porque a China é a segunda maior economia do mundo. Ela é muito maior que a Rússia hoje. Então, como esses países altamente preocupados com status vão trabalhar em relação à hierarquia no relacionamento entre eles? E também, claro, eles têm aí muitos assuntos de segurança e estratégia que são compartilhados, mas eles não estão alinhados muito estreitamente. A China ainda não apoiou completamente a Rússia em relação a essa guerra da Ucrânia. Por isso, por causa dessa falta de alinhamento total, eles ainda têm assuntos aí econômicos e estratégicos que concorrem. Por exemplo, como os que se referem à Índia, a relação da Rússia com a Índia. Então, como que esse plano estratégico entre a China, a Rússia e os Estados Unidos vai se desenrolar? Um parceiro muito importante, Estados Unidos, China, e os chineses, será que eles vão trabalhar em cooperação com a Rússia? Então, no começo do século XXI, se desenvolveu essa situação em que a Rússia queria ser um Estado moderador entre a China e os Estados Unidos, mas essa estratégia começou a se deteriorar, porque a Rússia realmente começou os laços Rússia e Estados Unidos começaram a ter problemas, né? Houve o problema com a Crimeia. Então, os chineses hoje veem que eles podem se tornar essa ponte entre a Rússia e os Estados Unidos. Então, a China não condenou até agora ou nem sancionou a Rússia no espaço diplomático, não pediu ao Moscou, a Kiev, que tentassem ali uma solução diplomática. Então, nós temos uma situação em que a China está tentando se distanciar desse problema Rússia-Ucrânia. Eles não estão apoiando completamente a Rússia, mas é claro, por outro lado, que a China apoia, sim, a posição da Rússia, porque a China usa a mesma retórica que a Rússia. Isso é uma coisa que a gente tem que olhar. Será que a China, no longo prazo, vai lutar por esse espaço diplomático? A China tem sido a avenida principal aí que permite um engajamento em relação à Coreia do Norte, por exemplo, e à comunidade internacional. Mas isso vai ser realmente muito desafiador, muito complicado e difícil. E quais são as implicações para o pensamento da China em relação a Taiwan, dessa guerra da Ucrânia? Será que essa guerra vai tornar a possibilidade da invasão da China a Taiwan mais provável? Bom, realmente essa opção militar tem se tornado mais atraente, mas a gente está vendo que a Ucrânia está se tornando uma guerra prolongada. E se eu fosse um militar chinês, eu veria que a lição é clara. Nós não estamos prontos para invadirmos Taiwan no momento. Então, apesar de que a China não colocou nenhum prazo para resolver esse problema em relação a Taiwan,
Existem outros prazos, por exemplo, para a modernização do poderio militar da China. Temos aí prazos em 2027, em 2035 e 2049. A China está quererá estar pronta para militarmente para invadir Taiwan. E o que a gente verá é que a campanha Rússia na Ucrânia renderá lições e colocará à mesa, né, como será essas relações por vários anos ainda. Será que a China se sentirá confiante em assumir uma campanha militar em Taiwan? Lá no começo dos anos 20 e 30, na década de 30, então a China vai intensificar realmente essa transformação militar como resultado da guerra da Ucrânia. Essa corrida armamentícia vai se intensificar não apenas na Europa, mas também na China e nos Estados Unidos. E para concluir, o relacionamento a longo prazo parece sólido em termos de aumento de uma relação mais estreita, mas eu acho que eles não vão atingir um ponto em que os laços, em que eles se verão como aliados. Os interesses nacionais, existem muitos interesses que concorrem para que eles consigam desenvolver um relacionamento realmente sólido e profundo, como, por exemplo, o relacionamento Estados Unidos-Japão. Eles vão se aproximar, mas não vão chegar lá. A gente verá que haverá mais cooperação estratégica em defesa, e especialmente contra os Estados Unidos. Mas o que é importante é que o relacionamento pessoal entre Putin e Xi vai crescer. E além da química pessoal que existe entre eles, a amizade entre eles é condicional e é baseado nesses interesses nacionais concorrentes. Muito obrigado, professor Tai, muito interessante, muito abrangente. E agora temos aqui duas pessoas que farão perguntas a você e também teremos perguntas do público. Então, Hussein Kalutz é professor de Harvard, ele é membro da SEBRE e ele também foi secretário de Estudos Estratégicos no Brasil há alguns anos atrás. E também Cláudia, e temos Cláudia Trevisan, que é jornalista e foi correspondente de um jornal importantíssimo brasileiro em Moscou, em Washington e Pequim. E ela é diretora do CBC para melhorar os negócios entre a China e o Brasil. Hussein, sua pergunta? Muito obrigado, Otávio, por seu convite. É um prazer estar aqui com vocês neste debate muito interessante. Gostei muito da palestra do professor Tai e seu ponto de vista sobre o relacionamento entre a China e a Rússia. E seu ponto de vista estratégica sobre a ordem mundial. E a primeira pergunta, eu vou tentar fazer a primeira e juntá-la com essa iniciativa. A China, eu diria que nos últimos 5 anos, tem uma iniciativa muito importante e ela foi percebida especialmente pelos ocidentais como uma ameaça em termos de expansão econômica da China, da estratégia chinesa. E, de alguma forma,
na Rússia, essa iniciativa Inroad, ela criou um ceticismo nos criadores de políticas russos, especialmente por conta da invasão da China na Ásia Central e em países que são vitais para a economia e a segurança russa. Como você percebe, do seu ponto de vista, essa iniciativa Belt and Road? E como você avalia a perspectiva russa sobre esse tipo de iniciativa? Bom, você quer fazer a segunda pergunta ou já respondo agora? Bom, a segunda, é sobre a guerra da Rússia e Ucrânia. A gente ainda não consegue chegar a nenhuma conclusão sobre ela. Então, existem dois argumentos aqui. Um diz que, especialmente nos Estados Unidos e em Washington, as pessoas tentam dizer que existem dois grandes ganhadores nessa guerra. E eles são os Estados Unidos por um lado e a China pelo outro. Como você aborda isso? Como você vê? Você acha que a China é um ganhador nessa conjuntura ou não? E o argumento que está por baixo desta análise, ela se baseia nessa análise que diz que a Rússia é uma superpotência, mas vai se tornar cada vez mais dependente da China em médio e longo prazo, economicamente e politicamente. E isso dá à China uma vantagem em reconfigurar a ordem mundial baseada mais numa visão oriental. E eu queria que você falasse sobre essas duas perguntas. Muito obrigado. Muito obrigado, Hussein. Muito boas as suas perguntas. Sobre a pergunta do Belt and Road. Então, o Belt and Road, essa iniciativa Belt and Road, ela começou em 2013, em Pequim. A China tentava desenvolver essa estratégia grandiosa, econômica, e desenvolver e economicamente ter uma expansão tanto na Eurásia e entrando para a Europa também. Então, na costa marítima ali da Ásia, do sudoeste da Ásia. Então, eu nunca me convenci de que do Belt and Road era algo além de realmente uma estratégia grandiosa de mercado. Eu acho que a China está tendo ruído de fundo, não consigo entender. Alguém está com o microfone aberto. Em termos de da dominação econômica. Então, houve muito debate sobre quão real o Belt and Road é em termos de uma estratégia unificadora global da China. Essa é uma das perspectivas. A outra perspectiva, eu meio que mencionei, a Rússia não está realmente muito engajada no Belt and Road. A chinesa fez alguns investimentos na Rússia, mas a Rússia não está no centro, no coração do Belt and Road. A China se baseou mais na Ásia Central e na Europa do Leste. Mas é um assunto importante agora, conforme
a Rússia fez a guerra com a Ucrânia, né? É fundamental agora que isso force a Rússia a se mover, a mudar de se focar em um poder europeu, agora que este objetivo foi completamente detonado. Então, agora a Rússia não tem outros meios além da China de se tornar forte. Então, eles têm que se realinhar e se focar na Ásia. E a China está no centro disso. Então, se isso é parte do Belt and Road ou não, ou se é só a relação China-Rússia, não parece importar. Mas é como eles têm isso em mente, os russos têm isso em mente. Nós não temos escolha agora. Nós estamos agora cada vez mais dependentes estrategicamente e economicamente da China. E esses são os planos que temos que fazer de forma a reconfigurar a natureza da nossa postura global. Então, os chineses, o que a gente vê do ponto de vista da economia chinesa é como eles vão fazer isso, como eles fizeram isso. Eles falaram, sim, a Rússia nos fornece mais energia, temos mais comércio, temos oportunidades de investimento com a comunidade da Rússia, e os chineses, então, vão conseguir preencher essa lacuna, mas eles vão fazer isso se conformando com as sanções internacionais. Então, os chineses veem isso como uma oportunidade significativa. A Rússia representa uma parte muito pequena do comércio global chinês. A economia russa é um quinto da economia chinesa. Então, de uma perspectiva econômica, a Rússia oferece muito potencial, mas é um potencial pequeno. O centro de gravidade da China continua no Ocidente. E o que os chineses têm que fazer agora e é o que eles experimentaram ao fazer isso com a Coreia do Norte, é apoiar a economia, porque a maior parte realmente da economia chinesa está engajada com o Ocidente. Então, eles vão tentar se focar também muito mais domesticamente e no lado não ocidental dos sistemas, especialmente nas entidades econômicas. Então, será que os chineses conseguirão desenvolver esses dois lados aí da economia, um focado no Ocidente maior e outro menor que se engaje com a Rússia, apesar das sanções econômicas? Então, esse é um assunto que os chineses estão tentando resolver, desenvolver esse sistema econômico bidimensional que se engaje com o Ocidente e que também use as oportunidades com a Rússia. E a gente vai ver um esforço contínuo da Rússia de tentar se reconfigurar. E para mim, em termos de assuntos econômicos, esses são menos importantes em termos do Belt and Road. E em relação à sua segunda pergunta, a China vai ser realmente uma ganhadora nesse contexto? Eu acho que isso se relaciona com a primeira pergunta. Eu não acho que os chineses se veem como ganhadores.
Aqui nós temos uma ampla gama de dores de cabeça e problemas para a administração Xi Jinping. Teremos uns ganhos a curto prazo aí, em relação à energia e o impacto inflacionário na China, mas em longo prazo, assuntos estratégicos, será muito mais um problema para a China, especialmente em relação a Taiwan. O assunto de Taiwan tem pipocado aí, tem estado em evidência há alguns anos. E a gente vê no Congresso americano, existe um debate corrente, né? Será que a China tem que reconhecer Taiwan? Tem que oferecer apoio militar? Então, a China está tentando lidar com isso de forma mais discreta, numa posição mais quieta. Mas eu acho que em longo prazo, de um ponto de vista estratégico, esse assunto da Rússia não realmente ajuda a China. Se você olhar aí de um ponto de vista do equilíbrio, essa guerra da Rússia com a Ucrânia é negativa para a China. Ok, muito bem, Cláudia, sua vez. Oi, Otávio. Olá, professor Tai. É um prazer estar aqui com vocês. Minha pergunta se emenda aí. É como a Rússia reconcilia esses interesses militares com a China e os seus interesses econômicos fortes com a União Europeia e os Estados Unidos. Esse comércio entre a China e os Estados Unidos é enorme, 90 bilhões de dólares, e com a Rússia, 140 milhões de dólares. Então, a Europa é uma região estratégica importante para a China. Então, a posição que a China assumiu na Ucrânia com relação à guerra deteriorou os seus padrões nos países europeus. Então, qual será o impacto a longo prazo econômico deste posicionamento da China sobre essa guerra e essa deteriorização da visão da China na Europa? O que vai significar isso para os interesses estratégicos a longo prazo da China? Muito obrigado. Sim, outra ótima pergunta. Difícil de responder porque tem tanta coisa envolvida, mas quando você olha para o engajamento da China nessa guerra, a China tem sido muito cuidadosa. Quando os chineses quiseram dizer quem é a culpa, né? Quem é a culpa dessa guerra aí na Ucrânia, eles tentaram enfatizar que os culpados são os americanos. Eles são os culpados por conta da expansão da OTAN. E a China foi muito cuidadosa e equilibrada em lidar com os europeus. E não apenas agora, mas nos últimos 3 ou 4 anos, eles têm essa estratégia. As relações entre China e Estados Unidos se aqueceram. Então, os chineses continuam a jogar esse joguinho, como a gente vê. E isso tornou muito mais difícil para a China, né, esse conflito na Ucrânia, porque a visão europeia da China, a gente viu isso no summit da OTAN, na Suécia, na Finlândia, que vão se juntar à OTAN. A posição da China Vamos nos focar apenas na parte econômica. A segurança
eles não querem envolver a Europa e a China. Mas essa guerra realmente agora torna tudo relativo à segurança. Então, os assuntos econômicos se tornaram menos importantes e o foco se voltou agora para os assuntos de segurança. E a China não quer ser muito agressiva, eles querem se focar ainda, continuar se focando nos assuntos econômicos. Mas a Europa, cada vez mais, eles se focam nessas iniciativas relacionadas à OTAN e à securitização. Então, eles fazem como que uma guerra contra a Rússia e os seus associados. E isso, então, agora se torna um ponto de vista muito diferente do ponto de vista, então, da China. Que a China quer se focar apenas na economia, mas a Europa não. A Europa quer falar sobre a segurança. Então, a China, enquanto eles apoiam a Rússia economicamente e diplomaticamente, eles têm que ficar muito cuidadosos, eles tentam ficar muito equilibrados ali para que não os vejam como um aliado militar da Rússia, que eles estão dando apenas apoio diplomático para a Rússia. Eles falam, nós não queremos nos envolver militarmente neste conflito com a Ucrânia, porque as implicações deste impacto na Europa serão muito significativos. Então, eu acho que a única esperança para a China para lidar com essa situação é conseguir lidar com esse relacionamento que se deteriora conforme a Europa reconfigura a sua securitização. Será que eles vão se voltar mais para o relacionamento com os Estados Unidos e a OTAN? Como é que a China vai, então, lidar com essa deteriorização aí de relacionamento? Isso é um problema, é uma preocupação. A gente viu isso no summit da OTAN, porque os europeus veem os Estados Unidos como um ator central. E os países agora na Ásia Pacífica estão mais ligados ali, por exemplo, o Japão, até o Japão e a Coreia do Sul, os seus presidentes estiveram no summit da OTAN. Então, isso vai contra a oposição da China de ver só a economia, não. A Ásia do Sudeste do Pacífico está se movendo em direção à securitização. Então, a Europa e a OTAN estão tendo um engajamento nesse sentido. E isso vai haver aí uma deteriorização desses relacionamentos com Pequim. Muito obrigado, professor Tai. Cláudia e Hussein, eu agora trarei duas perguntas da plateia, depois vocês terão outra rodada, ok? Nós temos aqui uma pergunta de uma pessoa chamada Charles Books. A Rússia se beneficia do aquecimento global. Muitas terras se tornam agriculturáveis, os mares se tornam navegáveis e o clima melhor. E a Rússia também se beneficia do consumo de petróleo, enquanto que a China luta contra o aquecimento global. Como que isso influencia o relacionamento entre os dois países? Muito boa pergunta. Sim, o que a gente vê na mudança climática é que o interior da Rússia, especialmente a Sibéria, está se movendo em direção a um clima muito mais ameno. E a China quer ter um papel na mudança climática.
as suas políticas nesse processo têm sido a longo prazo, em termos de energia, de combustíveis fósseis. Eles estão tentando usar uma energia mais limpa. E o que a gente vê é que as prioridades de desenvolvimento da China agora estão se movendo para energia solar e energia limpa, etc. Mas a China depende muito do petróleo e do carvão ainda. E o que a gente vê é que nessa relação China-Rússia vai aumentar, mas haverá limites. Eles têm aí gasodutos, mas que vão se expandir essa infraestrutura de gás e petróleo vai aumentar entre os dois países. Vai levar algum tempo, mas vai aumentar. E um dos assuntos interessantes é que, conforme a Rússia se torna esse país orientado para... Ele queria ser um país orientado para a Europa, mas agora se orienta mais para o leste asiático. O que vai acontecer em Vladivostok, na Sibéria? O que vai acontecer? Esta é uma das áreas da Rússia que sofreu com a subpopulação. Havia falta de crescimento demográfico, mas isso vai aumentar agora. E isso é um dos assuntos em que há tensão entre a China e Rússia, porque a China evita olhar para a Sibéria e para a fronteira China-Rússia como áreas onde poderia haver aumento, e ali a China poderia ir para lá, especialmente depois dos anos 90. Houve um fluxo significativo de empreendedores chineses e trabalhadores chineses para as fazendas russas ali daquela fronteira. E os russos ficaram preocupados. Será que essa invasão amarela dominaria ali aquela área da Rússia? Então, essa é uma questão que surge novamente. A Rússia cada vez precisa mais da China e da ajuda da China. Vai precisar da ajuda deles para desenvolver essas áreas. E será que a Rússia vai se beneficiar? Sim, da mudança climática, mas eles não têm população lá, não têm pessoas, população, para povoar esses lugares. Então, as missões a longo prazo, pensam o que isso significa em termos da pegada chinesa nesses territórios russos. Será que a Rússia permitirá isso ou não? Isso são assuntos fundamentalmente de longo prazo. Ok, temos uma pergunta do embaixador Luiz Augusto Castro Neves, que conhece muito bem a Rússia. Uma pergunta importante. A emergência da China e sua inserção no sistema internacional econômico reduziu o zero-sum game que era prevalente na Guerra Fria. Uma tentativa agora de lidar com uma globalização e que é irreversível. Quais seriam os seus comentários em relação a isso? Olha, é verdade, até certo ponto. Eu tenho um livro que vou lançar no próximo mês, publicado pela Cornell University Press, que olha para esses assuntos desde que o Xi Jinping subiu ao poder, assuntos de segurança da China. Quando você compara a estratégia em termos de desenvolvimento econômico, segurança nacional e engajamento global de Deng Xiaoping e Jiang Zemin, Hu Jintao,
era muito o que a gente chamava, eles se focavam no desenvolvimento do Estado. Era um desenvolvimento econômico, mas em Xi Jinping ele se moveu para a noção de que há que para a noção de que o desenvolvimento é importante econômico, mas temos que ter uma estratégia de segurança, porque hoje em dia isso é diferente. A segurança econômica era a prioridade fundamental para a China quando ela era um estado subdesenvolvido nas décadas de 70. Mas Xi Jinping, ele tem um ponto de vista sobre o mundo diferente. Ele abraça a globalização, sim, a importância do desenvolvimento de boas relações, mas ele diz que é preciso basear isso na segurança nacional da China. E hoje, eles se sentem ameaçados, eles se sentem que essa segurança está em perigo. Não apenas por assuntos militares, mas também por assuntos ideológicos e políticos. Então, Xi Jinping, ele fala sobre o seu conceito de segurança estratégica é ideológica e política. Isso também se refere ao que Vladimir Putin falava sobre isso. Quando o Xi Jinping subiu ao poder em 2012, um dos discursos que ele fez para as suas plateias domésticas era sobre o niilismo histórico da China. Ele fala, quando a gente via quais eram as prioridades da China, era diminuir a dependência da... Putin, quando ele subiu ao poder, um dos seus discursos era sobre o niilismo russo. Essa ideia ideológica e política era de que o partido político é que causou o colapso da União Soviética. Então, esses problemas todos que levaram à Revolução. E o que o Xi Jinping diz, ele também se preocupa com a segurança política. Ele acha que eles precisam revitalizar o Partido Comunista. E em termos de segurança, ele acha que não se trata apenas de segurança militar ou tecnológica, que também é muito importante, claro, mas revigorar a ideologia comunista e o Partido Comunista. Então, ele coloca agora em força essa... programa anticorrupção e outras medidas para refazer o aparato do partido. Então, essa é uma parte importante desta visão de mundo. O Xi Jinping diz a globalização é importante. É importante se engajar, nós temos que nos focar também na ideologia política e aumentar o sentimento de nacionalismo chinês. Então, a gente vê também um afunilamento de como a China vê o mundo. Ok, há uma globalização, mas em termos chineses, essa globalização e que se desenvolve ideologicamente, em termos ideológicos, políticos e econômicos. Então, ele fez isso nos seus primeiros anos e houve daí uma mudança em termos do que a China espera do mundo.
e das suas agendas de segurança política. Então, conforme a China muda da sua ênfase no desenvolvimento econômico para a ênfase no desenvolvimento estratégico de segurança, houve também um estreitamento do seu ponto de vista sobre a globalização. E, ao mesmo tempo, os Estados Unidos mudam também com o governo de Trump, onde se viu que a China como uma ameaça. Então, agora existe uma mudança em direção à deglobalização. E que haja uma quebra nessas ameaças internacionais. E então, esta reorientação chinesa vai acontecer, né? E nós temos debates acontecendo sobre isso, sobre a circulação dual, como a China vai abordar esse desenvolvimento econômico à medida que os Estados Unidos impõem sanções em relação à tecnologia chinesa. A gente vê um desplaçamento. A gente vê que a China tende a criar uma aliança consigo mesmo. Então, eu acho agora, em 2022, que as bases do Estado chinês, tanto do ponto de vista econômico, político, segurança, é muito diferente do que foi de Deng Xiaoping e os seus sucessores. E isso vai continuar a mudar, especialmente essa guerra Ucrânia-Rússia acelera essas mudanças. Esse engajamento condicional da China com o mundo global. Muito obrigado, professor. Cláudia, você faria outra pergunta? Sim. Você mencionou seu livro. Eu tentei comprar o livro na Amazon, mas não está disponível ainda, só em agosto. Mas, de acordo com a Cornell University Press, você discute no livro as chances da China sobrepujar os Estados Unidos em termos de potência econômica tecnológica. Quão provável é esse cenário? E, nesse contexto, você acha que a China e os Estados Unidos estão destinados à guerra? Professor, só um minuto. Temos outra pergunta que se relaciona. Eu vou fazê-la para que você saiba. Sérgio Queiroz está perguntando: o aumento da influência na guerra é consequência do poderio tecnológico? Você disse que a China procura ser hegemônica no meio do século. O que apoia seu ponto de vista? Eu acho que você tem essa evidência no seu livro. Então, eu acho que essa pergunta se relaciona com a da Cláudia. Sim, bom, eu tenho que falar aqui sobre a concorrência entre a China e os Estados Unidos. E a Cláudia fala do que será que eles vão guerrear, né? Então, eu acho que é... Bom, eu acho que muita da análise que eu faço é baseada no planejamento da China. Nós vemos, especialmente com o Xi Jinping, que ele se moveu de um movimento de desenvolvimento do Estado no planejamento econômico, de alocação de recursos. Ele se moveu para uma cooperação, do comportamento cooperativo, né? E,
E agora no espaço tecnológico, eles têm planejamentos aí até 2035. Então, existem muitas políticas e alocação de recursos. Isso nos ajuda a entender a estratégia, as prioridades estratégicas de médio e longo prazo do governo de Xi Jinping. Então, nós olhando para essa alocação de recursos, né, eu... E essa competição entre a Rússia e a China em relação à tecnologia, se você olhar para isso, a posição relativa entre a China e os Estados Unidos, especialmente em tecnologia, e nos focando nas fronteiras estratégicas de tecnologia e inovação, por exemplo, semicondutores, computação de alta performance, tecnologia de alto nível. A China, em algumas áreas, está se aproximando ou vai sobrepujar, sobrepassar, ultrapassar os Estados Unidos, mas os Estados Unidos ainda continuam à frente. Então, será que a China vai conseguir manter esse momentum? Ou os Estados Unidos vai conseguir se manter à frente? Então, o que a gente vê em termos de como cada país se organiza e se engaja nessa competição tecnológica é o seguinte: a China tem boas chances de se comparar e até sobrepassar os Estados Unidos, porque o modelo deles mobiliza, porque é uma economia muito centrada no Estado. Então, eles têm um objetivo muito focado, o governo tem esse objetivo focado, é um modelo de Estado top-down, de cima para baixo. E os Estados Unidos têm uma abordagem mais focada no mercado, de baixo para cima. Tem sido mais sustentável, eficiente ao longo do tempo, mas não é muito bem organizado. Por exemplo, então o que a gente vê nos últimos anos é que os Estados Unidos vê no Congresso, por exemplo, lá no Congresso, a gente vê que eles têm algumas propostas. Por exemplo, a gente tem o China Completion Bill, em que eles falam, nós precisamos, o governo precisa ter uma política de inovação que apoiem o investimento em áreas críticas do setor privado, porque são de alto risco, por exemplo, de semicondutores, etc. A Casa Branca, principalmente com Trump, eles entenderam os problemas, mas o Congresso está meio que paralisado, tem uma polarização política e eles precisam trabalhar juntos. Então, a menos que os Estados Unidos realmente confronte esse problema e se mobilize, e mobilize recursos, a China tem uma boa chance de sobrepassá-los, de ultrapassá-los. Mas isso depende de engajamento político. Mas em termos de infraestrutura econômica nos Estados Unidos e na China, o problema com a China é que o modelo deles para inovação é muito bom. Eles definem períodos de tempo
A gente consegue ver as revoluções chinesas na tecnologia, ou a gente vê as aberturas nas eras, nas épocas, né, por exemplo, de tecnologia. Mas o problema para eles, para os chineses, é que o modelo deles, em que o Estado intervém, é bom para as aberturas, mas não é bom a longo prazo. Porque quando o Estado intervém de forma consistente, a longo prazo, limita a concorrência. Os empreendimentos acontecem que se criam esses monopólios que bloqueiam a concorrência. E o modelo americano não é, digamos, não foi muito bom para esses períodos de abertura tecnológica, mas o mercado americano é melhor a longo prazo para a inovação, porque as companhias elas participam dessa concorrência entre elas. Então, de um ponto de vista estratégico, essa sequência de eventos na China vai favorecer talvez os Estados Unidos mais. Então, também tem o lado acadêmico. Eu tenho essa minha forma acadêmica de pensar que às vezes me faz confundir mais as pessoas em vez de explicar os assuntos. Essa é a minha forma acadêmica de ver as coisas. Bom, mas eu vejo que essa concorrência no tempo, na tecnologia, na geoeconomia e também no domínio militar, não vai levá-los a uma guerra. Vai desenvolver as capacidades em caso eles vão à guerra. A China e os Estados Unidos teriam as capacidades, né? Mas isso não significa que eles irão à guerra, que eles farão guerra entre si. Isso é um assunto estratégico. É muito diferente do ponto de vista do geoeconômico. A União Soviética e os Estados Unidos na Guerra Fria aconteceu lá no século XX, mas a guerra nunca aconteceu de verdade, porque eles conseguiram gerenciar o conflito. Então, será que os Estados Unidos e a China estão destinados à guerra? Não. Eu acho que haverá uma escalação de problemas, mas eu não acho que a China se tornará, quando ela se tornar o número um, fará com que ela vá à guerra. E outras pessoas da comunidade também não pensam assim. Eu não acho. Eu acho que haverá mudanças estruturais que não levarão à guerra. Bom, nós temos 10 minutos. Eu acho que o Sen poderá fazer uma outra pergunta e eu vou trazer outra da plateia. O Sen, minha pergunta é muito simples. Eu me preocupo com essas perguntas simples. Bom, hoje, essa rivalidade entre a China e os Estados Unidos não se limita apenas às aspirações geopolíticas, mas ela é colocada pelos acadêmicos americanos como uma luta por valores, a democracia contra a autocracia. Claro que isso é parte de uma narrativa global. Como que você encara isso? Qual é o seu pensamento sobre isso? E como que você lida com essa questão? É a democracia versus a autocracia ou é apenas uma estrutura teórica para descrever uma concorrência geopolítica? Muito boa pergunta. Não é só os acadêmicos que veem isso como democracia contra autocracia. Os administradores
professores também fazem isso. Pensa especialmente quando se fala de direitos humanos e etc. E o que a gente vê, especialmente nos Estados Unidos, quando eles falam como que a gente lida com a China, quais os valores democráticos, o que que eles fizeram em Xinjiang, por exemplo. Eles descreveram aquilo como um genocídio, e Hong Kong, e eles se mobilizam para defender Taiwan, porque é uma democracia e etc. Então, essa questão de democracia versus autocracia, ela existe, mas eu acho que ela é uma... É um ponto importante. Os líderes, quando eles se juntam, eles têm que clicar ali naquela caixinha, mas o assunto principal realmente são os assuntos econômicos, geoestratégicos e tecnológicos. Então, talvez eles cheguem num ponto, como a gente vê com a Ucrânia, né? Quando a gente vê um regime autoritário que vai minar a ordem mundial e invade outro país e comete atrocidades. Então, aí a gente vê esse engajamento com esses assuntos geopolíticos, né? Então, se a China fizer uma invasão a Taiwan, haverá também uma luta por civilização, mas digamos aí que os Estados Unidos necessitará ir e defender a democracia, mas eu acho que agora, neste momento, entre os Estados Unidos e a China, esses assuntos, né, de autoritarismo, eu não vejo como um assunto realmente muito importante. Existem outros que são muito mais importantes, como os assuntos geoestratégicos. Ok, agora eu vou trazer outra pergunta, a última do público, Carlos Portela e Sérgio Lima, que mandaram perguntas sobre os BRICS. Será que os BRICS vão se tornar um fórum forte para a cooperação? E será que isso prejudicará o relacionamento do Brasil com os Estados Unidos e Europa? Até agora, as sanções com a Rússia estão relacionadas à OTAN. Bom, isso é uma oportunidade para falarmos do BRICS e do Brasil. Eu sei que você... O seu sensor, o seu radar está olhando para o Brasil e a América Latina. Como que o Brasil está nesse cenário? Olha, eu acho que o Brasil pode ter um papel importante em termos de relações com a China e com a Rússia, e também por conta desses assuntos energéticos. E com relação aos BRICS, e o Brasil, é um pouquinho cedo para dizer qual será a posição a longo prazo para eles. E como tudo isso vai funcionar aí com a Rússia, com a China e os Estados Unidos. Quando esses assuntos entre esses três países estiverem resolvidos, aí teremos os assuntos também com a Índia, com a África do Sul e com o Brasil. E aí que esses assuntos regionais vão começar a se esclarecer. É como se os elefantes estão socando o chão agora, estão pisando o chão. Todo mundo está tentando defender ali as suas fronteiras. Todo mundo tem dúvidas sobre como vai ficar no futuro. E cada vez está mais claro que nós teremos mudanças na passagem internacional, a China e a Rússia de um lado e os Estados Unidos do outro. E no meio haverá
países como os BRICS, a Índia, o Brasil, que terão que trabalhar e descobrir e definir em quem que eles vão se apoiar. Isso já aconteceu no passado. Haverá espaço, mas vocês terão que se alinhar com um desses polos. Isso tornará mais difícil para o Brasil equilibrar boas relações com a China e boas relações com os Estados Unidos. Eu acho que os Estados Unidos e o mundo ocidental vai tornar mais difícil, mesmo que a guerra da Ucrânia não tivesse acontecido, quando se pensa nessa deglobalização, em que você tem que assumir a sua posição, escolher um lado. Essa questão está se acelerando no momento e vai dificultar e vai ser um desafio para o Brasil, para o governo, essas cooperações. Como que vocês vão fazer isso? Vocês terão que criar entidades de comércio que se engajarão com o comércio internacional. Mas eu acho que estamos caminhando para um mundo em que haverá uma deglobalização e os regimes domésticos terão que se adaptar a essa nova ordem mundial muito desafiadora. Cláudia Hussein, um minuto para cada um para fazer comentários finais. Obrigado, Hussein, Otávio. Eu acho que é muito importante o que o professor Taimin nos trouxe para entender a posição da China na Ucrânia e no contexto mais amplo da concorrência entre China e Estados Unidos. Eu acho que não é uma coincidência que a China, conforme o professor Taishi mencionou, tenha intensificado o seu relacionamento com a Rússia nos últimos 2 ou 3 anos, o que coincide com o período em que os Estados Unidos se tornaram mais rígidos com a administração Trump em relação à China. Eu acho que é impossível entender o comportamento da China de agora em diante sem levar em consideração esta concorrência mais ampla com os Estados Unidos. Bom, eu não tenho muitos comentários. Eu acho que foi um argumento muito eloquente e linear, esse do professor Taimin. Eu aprendi muito. E o que eu gostaria de comentar é que, para mim, me parece que nós estamos enfrentando uma transformação do mundo para uma nova ordem mundial que nas próximas décadas vai estar mais baseada na dimensão da concorrência entre os Estados Unidos e a China. Dito isso, eu estou ansioso para ler seu próximo livro, professor. Vai ser realmente muito importante. E talvez você possa fazer um outro debate na SEBRE ou no Instituto Fernando Henrique Cardoso sobre o seu novo livro. E eu acho que isso será uma oportunidade tremenda para continuar aprendendo com uma pessoa que investiu tanto tempo para pesquisar e lidar com este assunto tão importante. Quero agradecer ao Otávio pelo convite e Cláudia e ao professor Taimin por sua palestra brilhante.
Professor, o convite já está feito. Quando o livro for lançado, se você tiver alguma companhia brasileira interessada em traduzi-lo. Ah, minha mulher não gosta do que eu escrevo e ela fala que ninguém está interessado no momento. Mas eu espero que eu encontre tempo para fazer uma palestra presencial aí no Brasil. Sim, ótima ideia. Você disse que planeja vir ao Brasil. Você está convidado para vir à Fundação Fernando Henrique Cardoso e faremos uma parceria com a SEBRE e a CBC de novo. Muito obrigado por seu tempo. Foi muito legal. Infelizmente, eu não pude fazer todas as perguntas que a plateia enviou, mas eu acho que nós tivemos uma boa conversa hoje.